Nós estamos aqui no estádio JK, onde tem sido ofertado o estádio JK não só para práticas esportivas, né, mas também junto aqui com o coordenador de esportes da Prefeitura de Manhuaçu, o qual é responsável pelo estádio JK, oferecer esse espaço para atendimento emergencial. Já não é a primeira vez que estamos aqui recebendo um helicóptero na cidade de Manhuaçu para situação de emergência, de urgência, mas também para poder ajudar as pessoas, a sociedade de uma maneira geral, nesses transportes imediatos. É bom a gente estar mencionando isso, Vitor, juntamente com toda a sociedade, para deixar bem claro o nosso trabalho envolto também com essas práticas, né? Esse recebimento do SAMU, da Polícia Militar, todos aqueles que precisam utilizar do estádio para outras práticas além do esporte, além da prática esportiva, é de cunho também social, né? Então, aproveitar na fala aqui o ensejo para agradecer também todos os profissionais, os colaboradores da Secretaria de Esportes, que não mede esforços para que o campo esteja apto para atender toda a população em todos os âmbitos necessários.